tantos defeitos. Mas mesmo assim, Deus foi tão bom que me permitiu amar e ser amado por uma mulher especial como você. Depois de tudo que você passou, eu ainda coloquei sua vida em perigo. Me perdoa, Yuna. Eu não posso. Eu não quero. Eu não vou aguentar te ver em perigo de novo. Samara, o que está fazendo aqui? Aconteceu alguma coisa? Josué, eu trouxe Eloy e Oná para cá. Quando eu vi a multidão atacando a tenda, eu fui por trás e consegui salvá-los. Então foi você? Sim, eles estavam paralisados de medo. Se tivessem ficado por lá, sabe Deus o que teria acontecido. Mas ainda bem que eu tive uma ideia. Eu fiz um rasgo na tenda e corri com eles para cá. Parabéns, Samara. Você foi muito corajosa, salvou a vida deles. Só o que eu fiz foi seguir o seu exemplo, Josué. Fiz o que você faria. Eles estão bem? Sim, vamos entrar, verá com seus próprios olhos. Josué está aqui. Ai, graças a Deus. Onde está ela? Está aqui, eu devo ter dormido. Ele deve estar lá dentro. Ele não estava lá fora com você? É claro que não, eu deixei ele aqui, com você. Nem sinal de mãe. Eu não acredito que depois de tudo que eu fiz... Então ele saiu mesmo, ele deve ter passado por você, Samara. Não, eu não vi ele sair. Eu estava preocupada, esperando Josué, vendo se a multidão não vinha para cá. Ele deve ter se esgueirado pelas minhas costas. Seja o estado que ele está, desesperado, ele é capaz de fazer uma loucura. Não pode ter ido longe, eu vou atrás dele. Eu vou com você. Não, não, Samara. Obrigado pela sua ajuda, mas não precisa fazer mais nada. Vou convocar nossos melhores homens e vasculhar toda a região. Para nada. Eu me matei para salvar a vida daquele tonto de Eloy, daquela mulherzinha sem graça dele. Ele foge. É claro que Josué foi correndo atrás dele e nem olhou direito para mim. Mas Josué ficou sabendo que foi você que salvou a vida de Eloy, não ficou? Sim, mas sei lá se ele vai lembrar depois. Só tem cabeça para aquele desmiolado traidor. Não dá para saber se Eloy é traidor ou não. Tanto faz. Para mim, ele pode morrer, viver, ser linchado, dá no mesmo. Ai, que ódio! É isso que dá, querer ajudar essa gentinha. Perdão, meu Deus. Perdão, Yuna, meu grande amor. Perdão, povo de Israel. Eu nunca quis fazer nenhum mal! Criatura! Minta pra mim! Estou mentindo, senhor. Eu dou minha palavra, não estou mentindo. Se mentir pra mim, você vai morrer feito um cão. Me diga logo, onde está o líder de vocês?
É o criado de Josué. Deve saber muita coisa. Vamos levar ele conosco. Vamos aqui depressa, Cádio! Eu jamais traí alguém. Muito menos vocês. Vai te ouvir aqui nessa caverna. Você pode gritar pra todo mundo que você quiser. Puta! Você pode começar a falar agora! Fala! O que querem que eu fale? Quantos guerreiros vocês têm? Quantas armas vocês têm? Cachorro! Como pretendem atravessar o Jordão? Quando pretendem atacar Jericó? Fala! Pare, me bater! Para! Me batam! Não! Eu jamais sairei, meu senhor Josué! Vamos ver se o vinho faz esse maldito soltar a língua! Não, não! É o povo hebreu que quer justiça contra um traidor? Porque nós não queremos um traidor vivendo entre nós, não é mesmo? Eu sou traidor. Vamos embora, Eloy, vamos. Eu acho que você é assim. Aqui mora o traidor! Aqui mora o homem que botou nossa nação em risco, que nos entregou aos cananeus! Morte ao traidor! Morte ao homem que quase matou meu filho! Eu nunca quis trair. Ele não está vendo esses dias. Posso correr até lá. Chega a tempo, ele vai cair. Eu destruí minha honra. Meu Deus. Não deixe que nada aconteça, Yonah. Não deixe que nada de mal aconteça em minha família. Meu Deus. Por quê? Por quê? Por quê? Vai embora, meu senhor! Eu não quero falar com ninguém! Não quero ficar sozinho! Eu quero ficar só! Você quer ver? Ele vai cair! Soldado mascarado, salvou Eloy. Aí, Eloy. Eu quase caí, José. Seria minha morte certa. Mas não caiu. Pouco. O soldado mascarado chegou bem a tempo e... E como sempre, já desapareceu. Devemos perseguir o cavaleiro José. Não, de jeito nenhum. Ele é um herói. Ele tinha salvado a vida de Samara e agora... Ele salvou a vida do Eloy. Sente conosco, minha filha. Ficar agitada assim vai lhe fazer mal. Mal ela fez quando se casou com Eloy. Agora a situação só é piorar. Mamãe, por favor, não comece. Eloy estava desesperado, desiludido da vida. Eu não sei para onde ele foi. Talvez ele tenha fugido do acampamento. Talvez eu não veja mais o meu marido. Ah, se for assim, eu levanto as mãos para o céu e digo Emuná. Mara, por favor. Se ele preferiu o exílio e se foi, o que podemos fazer? Agora é aceitar, se conformar e seguir em frente. Tomara que ele não volte nunca mais. Você nos deu um susto e tanto, Eloy. Aí estão vocês. Eloy está sem salvo. O cavaleiro mascarado chegou bem a tempo de resgatá-lo. E eu não vi esse herói de novo. Aquele soldado não deveria ter me salvado. Eu bem que merecia ter caído naquele penhasco. Eu sou um traidor, meu senhor. Eu sou um traidor do povo de Israel. É horrível viver com essa desonra. Ânimo, Eloy. Um homem de Deus jamais perde sua fé. Jamais desiste. Viver com essa desonra é uma tortura, meu senhor. Só
Só eu posso ter falado sobre Salmo e Melquias. Eu coloquei a vida deles em perigo. Eu coloquei o povo hebreu em perigo. Sei como está sendo difícil. Mas a única solução é se firmar em Deus. E confiar em sua justiça. Lembre-se de José, que no Egito foi acusado injustamente por seduzir a mulher de Potifar. Em nenhum momento ele perdeu sua fé. Ele sabia que o Senhor era com ele. Mas eu acho que eu sou mesmo culpado, meu senhor Josué. Eu desonrei a mim e a toda a minha família. Eloy, você não pode ter certeza disso. Mas teremos que fazer um julgamento. Infelizmente, meu amigo, eu vou ter que prender você. Prender? Somente até você ser julgado, ficará recolhido em sua tenda. Vou botar dois soldados vigiando em sua tenda. É para sua própria segurança, Eloy. É com muito pesar que eu dou essa ordem. Mas é meu dever. Eu realmente sinto muito. Mas você sabe que eu te considero, antes de tudo, um amigo. Um grande amigo. Eu sei. Eu sei, José. Que o que você está fazendo é o certo. Você fez o que devia fazer, Josué. Como líder de Israel, cumpriu a lei. Meu grande amigo será julgado. Mas Deus está no controle desse julgamento. Amor, Eloy, bendito seja Deus, você voltou. Ai, que bom, meu amor. Eu estava tão preocupada. Por favor, Ana. Obrigada por terem trazido meu marido. Podem ir agora, venha. Yona, eles vão ficar. Eu fui preso. E Josué mandou que eu aguardasse o julgamento em casa. Eles estão aqui para me vigiar. E quando será esse julgamento? Amanhã. Meu Deus. Meu Deus, que vergonha. Dormir vigiada por soldados como se fosse uma criminosa. Não tem nenhum criminoso aqui, mãe. Será? Eloy não fez nada de errado. Meu amor, não ligue para ela. O importante é que você está aqui, vivo. Até quando, Ana? Com certeza eu serei punido. Não. Não vai. Deus não vai permitir. Mas eu mereço a punição. Meus sogros, me perdoem por trazer a desonra para dentro desta casa. Vocês não mereciam passar por tanta vergonha. Me perdoem. E você, minha esposa amada, vê-la sofrer é a pior das punições. Como eu queria te poupar. Me perdoe também, por favor. Essa vergonha ainda tem um desplante de pedir perdão. Eu não vou perdoar mesmo. Mamãe, por favor, não comece. Você não consegue respeitar a minha dor, pelo menos. Me poupe das suas palavras. Isso é jeito de falar com sua mãe? Chega, Mara. Por favor. Eu gostaria de ficar sozinha.
favor, eu preciso falar com minha mulher, Yona. Ela está na sala, eu não posso receber a visita nem de minha mulher? Será que nem por um pequeno momento? Não tem como. Ela saberia entender o que eu estou sentindo nesse momento. Tudo que eu estou passando. Toda essa vergonha. É importante eu falar com ela, entende? Porque eu já sei qual vai ser o resultado desse julgamento de amanhã. Ele só vai servir para adiar o inevitável, o previsível. Será que... me despedir da pessoa que eu mais amo nesse mundo. Minha amiga, eu vim assim que soube do que aconteceu. Eu estou desesperada. O soldado mascarado salvou o Eloy da morte certa, mas que adianta? Agora ele está preso naquele quarto, esperando para ser julgado. Esperando pela sentença que todo mundo diz que ele merece. Eu não sei o que fazer. Calma. Numa hora dessas, só o que podemos fazer é apoiar um ao outro e orar, Yona. Pedir ao Senhor que faça justiça no julgamento. Eu continuo acreditando que o Eloy é inocente. Nem ele mais acredita, Aruna. Fugiu porque não suportou a vergonha que estava sentindo. Meu marido é um homem honrado, sempre foi. E é por isso que ele há de se livrar dessas acusações. O Eloy vai voltar para a família, Yona. Ele vai voltar para nós. Eu queria tanto ter essa certeza, Aruna. O que será que irá pensar o Conselho dos Anciãos? Como irão julgar Eloy? A decisão está com eles. E será definitiva. Ei, vamos tentar não sofrer muito antes da hora. Eu tenho certeza que ele será inocentado. Mas e se ele for condenado, Aruna? Ele será condenado à morte. Ao apedrejamento.